Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente queria pedir para vocês deixar o like maroto nesse vídeo aí para fortalecer na divulgação do nosso humilde canal e do vídeo, galera. Se não for inscrito no canal, gostar do nosso conteúdo e for acompanhar, se inscrevam no canal e ativem o sininho para não perder nenhuma novidade, beleza, galera? Vamos lá. Rapaziada, hoje tá começando aqui a segunda etapa da PES League, galera. A pontuação de todo mundo zerou e só se classificam 8, galera. É quase impossível conseguir essa classificação, mas vamos tentar. Se classificam 8 da classificação geral e vai ter um campeonato aí que eles vão organizar e vão se classificar mais 8, então 16. Mas esse campeonato acho que não vai dar pra gente jogar, que é no final de semana. Se for num sábado dá até pra gente participar, mas se for num domingo não dá, cara. Eu jogo futebol aqui, não dá. Vamos aqui com o nosso Real da Massa. Vamos dar uma cortada aqui no vídeo, galera, pra não ficar muito grande, beleza, galera? É, galerinha, achamos aqui o Bruno Churras. Achamos aqui o Bruno Churras. Também queria pedir mil desculpas aí pra vocês, galera, que ontem não deu pra ter nossa live aí às 20 horas. Por quê? Porque eu tive um problema aqui, não deu pra eu fazer, galera. Acabou que não deu tempo de eu fazer, tive um probleminha aqui pra resolver. Infelizmente, não deu. Mil desculpas mesmo, galera. Fiquei devendo essa pra vocês aí. Mas na segunda-feira a gente faz aí. Talvez no sábado a gente faça uma, mas no sábado não é certo, galera. Vamos enfrentar um amigo aqui com o Real Madrid também. Já começamos a PES League pegando pedreira, galera. Começamos pegando pedreira. Vamos aqui... Como aqui é a PES League? Vou mostrar essa formação aqui, mas não é a que eu jogo sempre não, galera, que eu tô mudando. Vou botar aqui, alcance só foi 3, vou deixar 3. Então é isso aí. É isso aí. Vamos ver. Cristiano Ronaldo ali, setinha pra cima, empolgado. Bale tá meio cansado ali, deve ter ido tomar umas cachaças ontem, tá meio bebo. Mas vai jogar bebo mesmo. Vamos ver aqui a pontuação do cara. O cara vai com um time parecido com o nosso, só que ele joga com 3 zagueiros. Ele joga ali com 3 zagueiros. Vamos assim mesmo, deixa eu ver a pontuação dele. Ai, caramba. Eita ferro, mano. O cara vem de 5 vitórias, tem 991 pontos, 98 vitórias e apenas 25 derrotas. Já vamos começar a PES League com derrota, galera. Que merda. O cara tem uma média de praticamente 3 gols feitos em jogo e apenas 1 sofrido, cara. Poxa vida, vamos começar já na merda, mano. Vamos jogar com o branco aqui, que a gente gosta do branco. Vamos botar ele com o roxo. É isso aí, galera, e vamos pra surra, galera. É, galera, estamos aqui, Sport Park, pra Real Madrid, Real Madrid. Vamos ver o que a gente consegue arrumar aí, galera. Um empate com esse amigo aí tá bom. Pela pontuação dele, a nossa, e rolou o melão. O amigo deve ser viciado, galera. Começar o jogo aqui já, mandar um salve aí pra galerinha, pro nosso amigo Oliver Cardial, pro nosso amigo Masterico e pro nosso amigo Eliseu Costa. Vai, Navas, vai, Navas. Porra, Navas. Boa, Marcelo, ainda bem que tu voltou, Navas. Fez merda, hein, Navas. Fez merda, hein, Navas. Olha só, agora cruzamento pra área, cruzou, vai, Navas. Boa, isso aí, Navas. Vamos lá, agora é nossa vez. Agora é nossa vez. Isso, vai, Bale. Dominou. Ah, Bale tá com cachaça, mano. Marcelo, Cristiano Ronaldo, Bale, pra Benzema, um bolão, bateu pro gol! É o gol do Real Madrid, Benzema é o nome dele! Nessa segunda fase da PES League, tá querendo mostrar que tá diferente, pelo menos o gol de honra já garantimos! Vamos lá, vamos lá! Vai tocar... Vai fazer a tabela ali, não podemos deixar ele ter espaço.
Muito boa, Pepe. Pepe, né, pai? Vai. Ah, Bale. Boa, boa. Mas tá com crédito que deu passe. Ai, bolão lá pro Cristiano Ronaldo. É o melhor do mundo. Bateu pro gol. Boa, Navas. Sérgio Ramos tira dali. Sobrou. Pepe, né, pai? Zera. Daí vai, Cristiano Ronaldo. Mas você. Ah, Ramos. Vai, Ramos. Modric. Cristiano Ronaldo. Ramos. Tentou pro Benzema, porra, Ramos. Todo errado, hein? Boa, Kroos. Não, Kroos, era aqui no Modric. Acaba logo, juiz, esse jogo, pelo amor de Deus. Modric, pra Bale, Benzema, pra Cristiano Ronaldo. Cortou pra dentro, é do jeito que ele gosta, bateu pro gol! É o gol do Real Madrid. Os dois são Real Madrid, né? Se é gol, é do Real Madrid, burro. Mas vamos lá, nada ganho, galera. Pelo menos fizemos dois aí, o amigo viciado. Vai tocar ali, bateu pro gol. E é o gol do time do cara. Já diminuiu a diferença aí, já. Rápido. Deu nem tempo de comemorar a vantagem. Faz merda mesmo. Cristiano Ronaldo bateu pro gol, sobrou Benzema! Olha o gol! Agora é o nosso! Benzema é o segundo dele na partida! Boa, Benzema, boa! Vamos dar mole de tomar o gol, não! Vamos dar mole de tomar o gol, não! Boa, Navas! Boa, garoto! Isso aí, não espalma no pé dele, não! Benzema! Benzema tá bem. Mostrando que nessa segunda fase aí da PES League ele quer fazer diferente. Boa, Modric. Kroos. Ramos. Cristiano Ronaldo. Tá arrumando espaço ali, tocou pro Benzema. Benzema pro Bale. Bale pro Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pro Benzema. Tentou devolver pro Bale. E é o gol! Gol! Gareth Bale, o cachaceiro, numa cagada aí que o goleiro foi dar um bico pra frente. Vamos lá, galera, vamos lá, nada ganho. 4 pra gente, 1 pra ele, mas o amigo tem quase 1000 pontos. Vamos lá, vai, Pepe, né, pai? Boa, Pepe, boa. Veio, do jeito que ele gosta. Ele pensou que a gente ia tocar, a gente não tocou. Agora tocamos, Benzema, Ramos, Cristiano Ronaldo. Tentou ali, era pro Benzema que eu toquei, ele tocou no Bale, não era pra ter tocado. Ramos. Vai ter problema se continuar. Ai, meu Deus, vai, Sérgio Ramos. Tá bem. Ai, bateu pro gol, ferrou. Boa, Navas, defesaço. Mas agora é escanteio, já é mais perigo. 30 minutos do primeiro tempo. Vamos lá, não vamos dar mole, não. Vamos tirar. Vai, Pepe. Pepe, né, pai? Saí, garoto. Sobrou lá pro Bale. Ele vai deixar sair. Deixou a bola sair ali. Lateral pro time do cara. Marcelo pra cobrança, boa. Modric recuperou, mas perdeu. Ramos, Cristiano Ronaldo, Benzema que tá empolgado. Um bolão ali pro Cristiano Ronaldo. É o melhor do mundo. Se der espaço pra ele, ele brinca. Cortou, bonito. Marcelo tá vindo pedindo a bola. Marcelo pediu, cruzou pra área. Pro Bale, na trave. Que isso, era pra fazer o quinto, pra jogar um balde de água fria no time do cara, mas não deu, vai, Cavarral. Cristiano Ronaldo vai ser difícil. Boa, Cavarral, boa. Benzema, Bale. Um bolão lá pro Cristiano Ronaldo, não deu. Se eu soubesse eu continuava, eu parei. Marcelo, ele botou o time mais pra frente agora. Agora a gente dá sorte de encaixar um contra-ataque e fazer o quinto. Nada ganha, o amigo tem quase 1000 pontos. Marcelo. Tem muitas vitórias e poucas derrotas. Vai, Bale. Ah, calma, calma. Ele vai tocar ali. Somar você, Marcelo. Boa. Ramos. Cristiano Ronaldo. Penso que a gente ia tocar isso aí. A gente tá com a vitória aí. Vamos administrar a posse de bola. Tocou. Porra, Modric. Você erra esse espaço bobo que não pode errar, Modric. Somar você, Cavarral. Boa. Boa, Cavarral. Tinha mais atacante do que zagueiro. Ah, que perde esse 41 lance. Minutos. Vamos ver se a gente consegue segurar essa vantagem. Levar pro segundo tempo essa vantagem boa. Rodrigues. Marque não. Bateu pro gol. E é o gol do time do cara. 4-2. Pô, era pra gente ir pro segundo tempo com essa vantagem, cara. Ah, não. Olha só, ainda vai fazer o 4-3 no primeiro tempo, mano. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí?
Agora com o meio. Vera, boa, Sérgio Ramos. 46 e acaba o primeiro tempo de 4 pra gente, 2 pra ele. Um jogo difícil. Benzema tá bem no jogo. Não sei se eu tiro ele e boto o Morata, cara. Vamos tirar ele e botar o Morata. Brigadão pelos serviços prestados aí. Benzema, vai descansar, meu amigo. Brigadão. Hoje sim você jogou, meu mano. Morata, agora é só você fazer o que você tava fazendo nos outros jogos. Então aí, repetir aí, galera. Um salve aí pro mano Eliseu Costa, que é inscrito. Oliver Cardial, que é inscrito e tem canal também, galera. Quem quiser dar uma olhada no canal do Oliver Cardial aí, recomendo. E do mano Masterico, meus parceiros aí que pediram salve. Então salve aí pra vocês, meus manos. E o Masterico também tem canal, show de bola aí, galera. Masterico e Oliver. Tem canal, um salve aí pra vocês dois. E um salve também pro nosso inscrito Eliseu Costa. Brigadão, meus manos. E vamos pro segundo tempo, galera. Vamos lá, galera. E rolou o melão pro segundo tempo, galera. Temos uma vantagem aí, não muito confortável. Temos que tentar fazer mais. Boa, Cavarral pra Bale. Um bolão pro Bale. Arrumou o espaço, tentou o cruzamento. A bola não sai. Agora ele pega o contra-ataque e ferrou, mano. Agora ele pega o contra-ataque e ferrou. Pra Benzema. Sorte que ele não é muito rápido, mas ele driblou. Vai tocar lá em cima, driblou. Tocou, bateu pro gol. Sai, sai, sai. Boa na trave. Sobrou ainda com ele. Vai cruzar essa bola pra área. Cruzou, vai Pepe. Boa, Pepe tirou dali. Já é. O time do cara já tá pressionando. Cristiano Ronaldo, a gente tem que encaixar um contra-ataque desse e acertar. Ah, Morata não erra esse espaço não, meu filho. Agora é com o Benzema. Boa, Pepe. Recua pra Navas e zera pra frente. Quando a gente tá ganhando, o tempo demora pra caramba pra passar. Quando a gente tá perdendo, o tempo passa rápido. Boa, Modric. Sai, sai. Isso, é nossa, é nossa. Caramba. O cara já tá pressionando ali. Ele botou o time pra frente. Modric. Rames. Modric. Rames. Morata. Cristiano Ronaldo. Tá, Morata de novo. Bate. Era pra tu bater de primeira, né? Era pra dominar não, Morata. É escanteio pra gente. Rames Rodrigues pra cobrança. Temos que tentar fazer um aí pra cara jogar um balde de água fria nele, cara. Partiu pra cobrança do escanteio. Rames Rodrigues foi pra cross. Navas, volta time, volta time. Volta time. Veio. Tem espaço. Boa, boa, CR7. Pô, a bola não saiu, mano. 56 minutos esse tempo que não passa. Cristiano Ronaldo, Rames Rodrigues, tocou. Modric, Bale. Vai, Bale, vai, Bale. Boa, calma. Isso. Modric. Boa, Cavarral. Modric. Rames. Bale. Tá, Morata de novo. Bateu pro gol, sobrou pra Cristiano Ronaldo. É o quinto da gente aí. Pra jogar um balde de água fria, mas a gente não pode tomar o gol agora. Boa, Kroos, Rames, Cristiano Ronaldo. Tocou. Ah, não deu ali. Pode dar mole não, pode dar mole não. Pode dar mole não. Boa, Modric, isso. Kroos, Cristiano Ronaldo, Álvaro Morata, Bale, Modric. Tá, Bale de novo. Rames, ganhou, mas perdeu ali pro outro Rames. Sei não, tô achando que Cristiano Ronaldo, boa, mais, Sérgio Ramos. Rames, Morata, pra Bale, pra Morata lançamento. De novo. Ajeitou pra Cristiano Ronaldo, era pra bater de primeira, bateu o gol. Nas mãos de Navas. Vai, Kroos, vai, Kroos. Vamos lá, vamos tomar não, vamos tomar não. Vamos tomar não. Vamos tomar, ele ainda deu a cagada ali ainda. Vai cruzar pra área, boa, nossa, é nossa, é nossa, é nossa, nada é deles. Ele vai mexer no time, ele vai botar o time mais pra frente ainda. Vai botar o time mais pra frente. O que, que ele vai fazer ali? Ele deve botar o Morata também. Não, botou... Ah, o Rames dele não tava... Ah, não, o Rames saiu, ele botou o Isco e botou o Morata. Saiu o Rames Rodrigues e Benzema, entrou Isco e Morata, galera. Vamos lá, não vamos recuar o time não, vamos continuar na mesma pegada aí, porque saldo de gol também é importante aqui na PES League. Estamos enfrentando um amigo... Tem muita vitória e pouca derrota. Estamos conseguindo a vitória aí por enquanto. Ele vai com tudo pra cima. Ele tem que fazer no mínimo 3 gols. Vamos lá. A gente não pode tomar esse gol de escanteio, cara. Não pode tomar esse gol de escanteio. Quer 68 minutos, ele ainda vai tá vivo no jogo ainda. Cruzou, vai Sérgio Ramos. Boa, Sérgio Ramos. Isso aí.
Tocou, sabia. Ah, eu já fiquei ali pra marcar e mesmo assim não marcou. Boa, Marcelo. Boa, Sérgio Ramos. Cristiano Ronaldo. Vera. Vera daí. Porra, caralho. Sobrou. Vera daí. Boa. Vai, Morata. Boa, Morata. Veio. Veio. Ah, não ganhou. Marcelo. Tocou ali. Essa bola vai sair nossa. 72 minutos do segundo tempo. De 5 pra gente. 2 pro time do cara. Morata. Vai, Morata. Vai, Morata. Boa. Aí, bateu pra frente. Cavarral, Bale, Álvaro Morata, um bolão pro Bale, bolão pro Bale, vem Varane, tocou atrás ali, Cavarral, cruzou, tá Cristiano Ronaldo, não conseguiu, James, Modric, James, Álvaro Morata, Cristiano Ronaldo, trava, Marcelo, merda, mano, vamos deixar ele fazer não, vamos deixar ele fazer não, ele vai tocar aqui em cima, isso, isso. Antecipar a jogada dele, sabia que ele ia tocar ali em cima. Vai, vai, vai. Opa, impedido. Impedido, seu juiz. Isso aí, Bale, impedido. Acabou estragando a bela jogada que estava sendo feita. Impedido. Eu particularmente, galera, prefiro jogar aqui divisões. Porque aqui, cara, a gente acha os caras bons que jogam. My Club, tem uns caras que tem um time já forte pra caramba no level 50 que, e você não tem um time muito forte. Olha só, olha só, não vamos dar mole. Tocou ali. Bateu pro gol. É o gol do time do cara aos 80 minutos. Pra deixar ele vivo ainda pra buscar um empate. Calma, vamos ter calma, galera. A vitória tá na nossa mão, só a gente não dar mole. Bolão ali pro Cavarral. Voltou. Bale não entendeu. Vamos dar mole não. Pepe é Pepe, né, pai? Boa. Morata. Não ganhou. 83. Esse tempo que não passa, mano. Marcelo. Boa. Cristiano Ronaldo. Álvaro Morata. Pra Cristiano Ronaldo de novo. Pra Cristiano Ronaldo de novo. Cruzou. Zagueiro dele botou o corpo na frente. Ele vai, vai, vai. Essa bola sai não. Isso. 86. Vai, Kroos. Boa. Modric. Calma. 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 Isso. Isso. Veio, cruzou pra Morata de voleio pra fora. Caramba, 87 minutos do segundo tempo, 5 pra gente, 3 pro time do cara. Já começamos a pezinha enfrentando um maluco forte pra caramba aí. James Rodrigues, olha só, não podemos dar mole, não podemos dar mole de tomar um gol agora não. Senão ele ainda fica querendo buscar um empate, boa. Não deu, o juiz deu 3 ainda de acréscimo. Boa, Cristiano Ronaldo. Pra Álvaro Morata. Ah! Olha lá, botou o time todo pra frente. Boa, Modric. Boa. Morata. Um bolão pro Bale. Ele tava esperto no lance, hein? Vai, Modric. Marcelo. Juiz, 93, juiz. 93, juiz. Tu não acabou. Boa, nas mãos de Navas. Juiz, acaba com isso, meu juiz. Acaba com isso, meu juiz! 5-3! Valeu pela honestidade aí, meu amigo. Esqueci teu nome, já vou ver. Vamos ver aí, galera. Tem uma galerinha que gosta de ver o replay dos gols. Estão aí, ó. Benzema com passe do Bale. Olha o bolão do Bale pro Benzema. Faz, Benzema. Benzema não perdoou e guardou. Gol do Benzema. Depois aí, Cristiano Ronaldo. Vamos ver aí, não, acho que esse não foi gol, não. Ah, não, foi, é, o outro foi do Cristiano Ronaldo. Lá, Cristiano Ronaldo driblou bonito ali. Foi ali na cara do gol, não perdoa, né? É o papai Cris. 2-0. Aí o amigo aí vai diminuir com Cristiano Ronaldo também. Veio numa linda troca de passes aí, o amigo jogava bem. Joga bem, né? Benzema bateu pro gol. Ah, não, foi gol do Benzema dele. Gol do Benzema, 2-1. Aí agora Benzema de novo, Bale carregou ali, olhou, tocou, bateu ali no calcanhar do Modric sem querer, sobrou pro Kroos, Kroos pro Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo pro James, James pro Cristiano Ronaldo, goleiro deu rebote nos pés de Benzema, 3-1. Aí agora Cristiano Ronaldo pega na ponta, corta pra dentro, tocou ali pro Bale, pro Benzema, Benzema pro Bale, Bale pro Cristiano Ronaldo, pro Benzema, Benzema pro Bale, ah, mas aí o goleiro bateu pra frente, bateu no Bale, 4-1, 4-1,
Aí agora é o gol do Benzema e do time dele aí no finalzinho do primeiro tempo. Bolão lá, acho que é do Modric. Foi pro Benzema. Dali ele não perdoa, né? Ah, não. Foi. Aí falando isso, perigoso. Olha lá, Cristiano Ronaldo fez o que fez ali. Aí recuou ali pro Marcelo. Marcelo olhou pra área, cruzou pro Bale na trave, mano. Na trave. E agora no finalzinho do primeiro tempo, ele pegou ali uma bola ali com Cristiano Ronaldo. Tocou ali pro James Rodrigues, que mandou pro Cristiano Ronaldo ir no cantinho. 4-2 pra animar ele. Animou ele aí, começou o segundo tempo. A gente conseguiu achar um gol. Uma tabela ali, Modric e Cavarral, depois pro James Rodrigues, depois pro Cristiano Ronaldo. Não, depois pro Morata, o Morata chutou, sobrou pro Cristiano Ronaldo. E é 5-2. Olha lá, sobrou no pé do Cristiano Ronaldo, aí ele não perdoa. E agora o terceiro gol do cara aí, do Isco, cara. Isco é bom também, a gente nem botou ele. Olha, veio numa triangulação ali, o time dele é bom, né? Real Madrid é bom e ele joga muito bem pela pontuação dele. E foi isso aí, galera. 5-3. Deixei o replay aí pra galera que gosta de assistir os replays. 5-3. Começamos a PES League aí. Enfrentamos um maluco muito forte, muito forte. Quase 1000 pontos. Quase 1000 pontos. E na cagada conseguimos uma vitória aí. Começamos a PES League com o pé direito. Olha lá, o amigo tinha 991 pontos. Valeu, Bruno. Valeu mesmo, meu amigo, pela honestidade aí de ficar no jogo até o final. Joga demais, joga demais. Valeu mesmo. E galerinha, esse vídeo tá indo pra vocês na sexta. Amanhã, sábado, vão ser dois vídeos, cara. Vão ser dois vídeos. Um do campeonato Elite Game, nosso segundo jogo lá contra o Josué PES Games. E o outro aqui da PES League, galera. Aí vai ter no sábado dois vídeos aí, se vocês puderem assistir os dois aí pra dar uma moral. Ou então, se não quiser assistir dois, assiste pelo menos um completo aí, porque sei que muita gente aí não tem tempo, mas tem gente que tá gostando do campeonato e da PES League, tem gente que só gosta da PES League, tem gente que só gosta do campeonato, mas a maioria gosta dos dois, então vai ter dois vídeos novos aí pra vocês. Tem muita gente que cobra, pô, por que você só faz um vídeo no dia? É porque eu não tenho tempo, mas como eu tô com esse campeonato aí, tem que fazer, beleza? Então, aproveitar aqui e mandar os salves de novo aí pro Masterico, Eliseu Costa e meu mano Oliver. E também aí pros nossos canais parceiros, Tom Santana, Graziano Gamer, Et25, Liga PES Musso City, Tom Santana já falei, Coyote BR. Um salve aí pra vocês, meu mano. E galerinha, se puderem deixar o like maroto aí pra fortalecer, ajuda muito. Esse vídeo merece like, uma vitória dessa aí em cima de um amigo desse daí forte, merece like, galera. Então deixa o like maroto aí pra fortalecer. Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sininho, beleza? Um abração e tchau, tchau, galera!